Senhor, eu me prostro pra te adorar. Em tua presença eu sempre quero ficar. Se as lutas me cercam e forças não há, eu continuo firme sim, pois sei que tua graça basta para mim. Eu quero tua graça, Senhor. Quero tua graça, Senhor. Eu quero estar em teu coração. Eu quero tua graça, Senhor. Quero tua graça, Senhor. Eu quero estar seguro em tuas mãos. Você que está em casa com a gente, pode cantar para começar essa tarde maravilhosa com a gente. Vamos lá, pedindo a graça de Deus. Senhor, eu me prostro para te adorar. Senhor, eu me prostro para te adorar. E em tua presença eu sempre quero ficar. Se as lutas me cercam e forças não há, eu continuo firme sim, pois sei que a tua graça basta para mim. Cantar, eu quero tua graça, Senhor. Quero tua graça, Senhor. Eu quero estar no teu coração. Diz aí, eu quero tua graça, Senhor. Quero tua graça, Senhor. Eu quero estar seguro em tuas mãos. Canta, Brasil. Quero ver você cantar pedindo essa graça de Deus com toda a tua força. Cante aí! Eu quero tua graça! Canta! Em teu coração! Eu quero tua graça, Senhor! Quero tua graça, Senhor! Eu quero estar seguro em tuas mãos! Eu quero tua graça, Senhor. Quero tua graça, Senhor. Eu quero estar em teu coração. Eu quero tua graça, Senhor. Quero tua graça, Senhor. Eu quero estar seguro em tuas mãos. Boa tarde, Patrício. Boa tarde a todos que nos assistem pela TV Imaculada, aqueles que nos escutam pela Rádio Imaculada em todo este Brasil. Sejam bem-vindos a mais um dia do Diga Sim Evangelização. Boa tarde, Campo Grande. Boa tarde, São Bernardo do Campo, Atibaia, Maceió. Sejam todos bem-vindos. Que bonito, que bacana, Patrício, começar com tua graça. Seja bem-vindo a mais um Diga Sim Evangelização. Obrigado, meu amigo Felipe Cid. Obrigado a você, obrigado a essa casa maravilhosa. Eu sempre me considero dela, eu sou daqui e não posso negar a minha raiz, a minha essência de Campo Grande. Está aqui na Milícia da Imaculada, está na TV e na Rádio Imaculada. Eu agradeço muito essa oportunidade de estar com vocês nesse dia tão especial. Diga sim à evangelização, movidos pela fé. Movidos pela fé, que nós estamos aqui mais um dia, nesta quinta-feira, com a graça de Deus. Muito obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua audiência, obrigado a você que nos assiste pelas redes sociais, pelo Facebook, pelo nosso canal do YouTube, pelo nosso site miliciadaimaculada.org.br. É uma alegria imensa, eu, Felipe Cid, Patrício Rocha,
toda a nossa equipe da TV Imaculada. Estamos em rede, o Brasil todo está ligadinho aqui na Rede Imaculada de Comunicação com essa grande festa. Você que estava acompanhando em sintonia com o Valdo Rocha, um abraço, Valdo, um grande abraço aí para toda a equipe, para todo mundo aí de São Bernardo, para todo mundo de Maceió, de Atibaia, de São Bernardo do Campo. Nossa, é uma festa linda, Patrícia. Eu tenho certeza que o Brasil inteiro está se conectando, está sintonizando aí através da internet também e das nossas rádios espalhadas pelo Brasil, né? São tantas rádios aí que faz a retransmissão e nós sabemos que a internet, as redes sociais chegam em lugares que a gente não imagina, né, Felipe? E quando nós temos a oportunidade de levar Deus através dos meios lícitos de comunicação, a pedido da nossa Santa Igreja, o nosso coração salta de alegria. E um grande abraço também para o povo lá de São Bernardo do Campo. Sim. Fui com eles lá recentemente. Quanto tempo você teve lá? Um mês, né? Ah, um mês? A live da fé? É, sim. Fui muito bem recebido por esse povo maravilhoso lá de São Bernardo do Campo. Então, um grande abraço aqui do Patrécio para todos vocês aí da sede nacional da Milícia da Imaculada. E hoje é dia de dizer sim à evangelização. Ligue para nós, 3349-1015, 3349-2358, ou mande o seu WhatsApp 993-47-0532. Esses são os telefones aqui de Campo Grande. Mas você que nos escuta pela Rádio Imaculada, você pode entrar lá no nosso site www.miliciadaimaculada.org.br. Lá você tem todas as informações de como você pode se tornar um milite colaborador, benfeitor desta obra através do Pix. Faz o seu Pix, tem a nossa chave do Pix, que é o nosso CNPJ, tem até a musiquinha do Pix. É. Ontem a Paloma aqui, ontem com a Rose, colocou o nosso grande irmão. Colocou um forrozinho aqui do nosso Pix. Olha aí. Também tem o nosso Pix da musiquinha. Então tem várias formas de você se tornar colaborador. Diga o seu sim hoje à evangelização. Você que nos acompanha. Tá uma festa muito linda desde ontem, gente. Desde ontem. Vamos até amanhã e também até segunda-feira. Programação especial. Você com a sua programação local. Você de Maceió, Atibaia, São Bernardo do Campo. E nós aqui também de Campo Grande. Mas neste horário estamos para todo o Brasil. Só para reforçar, né, Felipe Cid? E nós temos o site, no site tem um QR Code. Sim. Que você pode fazer a sua contribuição já se tornando milite. E o QR Code está na tela também. Está na tela, tá na também, tela aqui também. Na TV, para você que está acompanhando pela internet ou pelo site ou pelas rádios, você pode também acessar aí o site da Milícia da Imaculada.org.br. Claro, também mandar a mensagem no nosso WhatsApp, repetir, tem 67, né? É o 99347-0532-67. 99347-0532 é um meio de comunicação muito rápido e prático, né? O nosso WhatsApp. Na hora, chega, né? Manda mensagem, que as meninas aqui vão responder você, dar todo o direcionamento. Então fique à vontade, essa próxima hora aí a gente vai cantar, rezar e ouvir testemunhos, né, Silvio? Ouvir testemunhos e nós já temos o primeiro testemunho de um voluntário amigo nosso, ministro da Eucaristia, um voluntário novo. É muito bom, Patrícia, quando pessoas novas abraçam esta causa. E o Anderson Miguel, um grande amigo, grande parceiro, voluntário como ministro da Eucaristia e das Santas Missas, mandou um recadinho muito legal e eu convido você a acompanhar conosco. Olá pessoal, meu nome é Anderson Miguel, salve Maria Imaculada. Sou ministro da Eucaristia e sou voluntário na TV. Vim aqui te fazer um convite. Diga o seu sim para a evangelização e contribua para que essa obra maravilhosa continue, né, a instalar um pouquinho do reino aqui na Terra, tá bom? Salve Maria Imaculada, Deus abençoe. Muito bacana, meu amigo Anderson Miguel, muito bacana, Patrécio, pessoas novas entrando nesta obra de evangelização. Diga o seu sim à evangelização neste momento, faça a sua colaboração, porque quanto mais pessoas abraçam essa causa, essa obra de evangelização, esta obra, esta evangelização cresce por todo o Brasil, Patrécio. Cid, eu quero fazer um convite especial para quem está em casa. Talvez a pessoa fale assim, ah, poxa vida, eu estou tanto tempo já querendo dar um testemunho, querendo contar a maravilha de Deus na minha vida através dessa obra. Então mande no WhatsApp, mande um áudio no nosso WhatsApp. Né, mande áudio, mande áudio. Olha só, eu estou quebrando o protocolo aqui, senão aqui não estava no script, tá? Mas mande aí o seu testemunho, não mande longo, um minutinho no máximo, 30 segundos, um minuto, mas mande o seu testemunho, porque o testemunho, ele arrasta pessoas, né? Não é verdade, Cid? Na palavra de Deus eu diz isso. Então, assim, o seu testemunho vai fazer com que mais pessoas adeiram. Como que eu posso falar? Abraça a causa. Abraça!
abracem essa causa. Então a gente conta com você, porque essa obra só pode acontecer se você nos ajudar. Então a gente conta com a sua colaboração e conta também com a sua intercessão. E a sua intercessão passa também pelos milagres que passam pela sua vida, né, Silvio? Verdade. Chegou uma reativação de cadastro aqui. Olha! A Paloma tá chegando aqui com o material. Vamos ver. Marinalva é minha mãe. Aí! A minha mãe tem um testemunho aqui de ontem. Ontem nós estivemos aqui, ela veio aqui na Milícia da Imaculada. Tinha muito tempo que a minha mãe não vinha, né? E ela participou aqui, eu estava tocando com a paróquia Coração Eucarístico. E ela falou, eu quero reativar meu cadastro. Eu quero novamente contribuir com essa obra. Então eu convido a você, Patrícia, a colocar lá no nosso muralzinho da fé. Coloca lá pra nós. Tá emocionado, né? Tá emocionado. Você tá emocionado. É muito importante. E também temos você que está ligando pra agora, Patrícia. Ó, convido você a ficar com esse brinde aqui. Eu quero mandar um abraço pra Católica Livraria. A Católica Livraria que fica na Rua 13 de Maio, 2932, no centro de Campo Grande. Um abraço pra toda a equipe da Católica, Janete, todas as pessoas que estão lá. E nos doou esses brindes. Então, você ligando agora. Você ligando agora. Para o nosso telefone 3349-2358 ou no nosso WhatsApp, você vai estar concorrendo esses dois brindes doados pela Católica Livraria. O sorteio vai ser no programa O Rosário em Seu Lar. Patrício? Olha aí, então participe com a gente, mande aí a sua mensagem, reative o seu cadastro ou faça o seu novo cadastro de Milit para contribuir com essa obra, que eu digo assim, é assim mesmo, é muito dinâmico, é muito rápido e você pode aproveitar esse momento para revoltar ou para voltar a casa ou para refazer esses laços, né, Cid? Verdade. Como teve o testemunho da própria mãe dele, você pode também. Não tenha vergonha, não. Essa casa está sempre de portas abertas para receber você, Milit, de todo o Brasil. Não é só Campo Grande, não, tá? Você que está aí na nossa rede em Atibaia, Maceió, São Bernardo do Campo, tem também na rede Milícia de Comunicação no YouTube, Rede Imaculada de Comunicação no YouTube, aqui na TV Imaculada, na internet, em tantos lugares. Fique à vontade para fazer parte dessa obra de evangelização. Então você ligando vai concorrer e o sorteio vai ser dentro do Rosário em Seu Lar, que é logo após o nosso programa aqui, o especial Diga Sim Evangelização, aqui para Campo Grande, tá bom? Vocês que estão acompanhando toda a programação, cada filial está fazendo o seu sorteio pessoal, de agenda, de brindes doado por parceiros. E eu não posso deixar de agradecer a todos os parceiros que... Olha que cenário lindo, Patrício. Maravilhoso. Maravilhoso. O nosso mural da fé que nós estamos colocando aqui, os nossos milites. Temos apoio de vários colaboradores. Temos aqui a Design e Propaganda Visual, que fica na Rua da Liberdade, número 940, no Jardim Monte Líbano. O Instagram da Design e Propaganda é @design3visual. Quero mandar um abraço também para o meu amigo Alex, lá do Jardineiro Rancho, da Stop Mix Eletrônicos e Presentes. Fica lá na Avenida Raquel de Queiroz, 1673, no Conjunto Aero Rancho. Informações lá da Stop Mix é o 998-26-2451. Tem a Bia MDFs na Rua Maracaju, 389, no centro. E também tem a nossa querida Zélia, que eu fui lá, tive a honra de estar tanto na Católica como na Divina Luz, artigos religiosos e presentes, que nos dou vários brindes e durante a nossa programação vamos fazendo sorteio, tá bom? O telefone é na Avenida Mato Grosso, o endereço 3038 no Santa Fé e o telefone da Divina Luz é o 3326-1341. Vamos de música, Patrícia, para a gente encerrar esse bloco. A festa está bonita, mas só está começando. Depois nós temos mais testemunhos e também falar um pouco da obra Milícia da Imaculada. Amém. Então vamos cantar, porque a obra de Deus ela passa também pelas canções. Eu quero te convidar a cantar Escuta, que é tema do nosso disco e que trouxe tantos frutos para nós, aqui para a milícia, para a TV Imaculada Conceição, para a TV Imaculada agora, também a milícia espalhada por todo o Brasil. Então eu te convido a cantar comigo. Escuta, vamos lá! As horas passam e eu nem percebi o brilho dos teus olhos me fez refletir. Por que é tão difícil te ter aqui? Busquei-te nos
os meus sonhos, mas você sempre esteve aqui, dentro do meu coração. Teu amor me ensina, Pai, teu amor me ensina, estende a mão. Vem o Senhor do meu lado, me mostrando a direção. Minha história se completa junto ao teu coração. Eu sei que teu silêncio diz, e ele diz: teus ouvidos para me ouvir. Não fui eu que fiz você chorar, mas sempre estive aqui pra te abraçar. Escuta, escuta, é o teu Deus. Os teus ouvidos para me ouvir. Não fui eu que fiz você chorar, mas sempre estive aqui pra te abraçar. Escute a voz do Senhor. Você que está aí acompanhando a programação, talvez tenha sido tempos difíceis, dias difíceis, mas escute a voz do Senhor, porque Ele tem a falar e Ele quer falar a você. Teu amor me ensina e estende a mão. Tem o Senhor do meu lado e mostrando a direção. Minha história se completa junto ao teu coração. Eu sei que teu silêncio diz, e ele diz: escuta, é o teu Deus quem diz: filho, estou aqui. Abre os teus ouvidos para me ouvir. Não fui eu que fiz você chorar, eu sempre estive aqui pra te abraçar. Escuta, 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 Brasil. Escuta, é o teu Deus quem diz: filho, estou aqui. Abre os teus ouvidos para me ouvir. Não fui eu que fiz você chorar, mas sempre estive aqui pra te abraçar. Quero te convidar a fazer esse momento com a gente. Mãe, hoje quero falar, o teu filho anunciar, cooperar fielmente com a vossa missão, levar o evangelho da paz. Para isso ofereço sacrifícios e ações, confiante que estás comigo, entrego minhas orações. Virgem Imaculada, Virgem Imaculada, minha mãe Maria, renovo hoje e sempre a consagração do meu ser. E usais de mim
para o bem de todos. Dos teus filhos que se afastaram de vós, interceda junto a Deus em hora da nossa morte. Cante pra ela, Virgem Imaculada, Virgem Imaculada, minha mãe Maria. Renovo hoje e sempre a consagração do meu ser. Virgem Imaculada, minha mãe Maria. Renovo hoje e sempre a consagração do meu ser. E usais de mim, e usais de mim para o bem de todos. E usais de mim para o bem de todos. Viva Nossa Senhora! Amém, amém. Essa senhora é ela, né? Nossa, é até emocionante, Patrício, você cantar a nossa consagração, né? A consagração da nossa milícia da Imaculada. E é muito emocionante estarmos aqui, neste segundo bloco do nosso especial Diga Sim, não somente aqui para Campo Grande, mas para toda a nossa rede Imaculada de Comunicação. A você que nos acompanha pela rádio 1490 AM de São Bernardo do Campo, a rádio de Atibaia FM, a rádio de Maceió, que está de mudança, está de casa nova. Então quero mandar um abraço lá pro pessoal de Maceió. A você que nos acompanha pelas nossas redes sociais, pelo nosso canal do YouTube, também pelo nosso site Milícia da Imaculada. Chegou um monte de mãozinha aí, né, Patrícia? Chegou umas mãozinhas aqui, que tá comigo aqui. Essas mãozinhas eu vou explicar para vocês. São pessoas que estiveram conosco e que estão conosco aqui como os nossos convidados. Verdade. Tem um rapaz chamado Patrício Rocha, você conhece, hein? Tá aqui. Tem o Patrício Rocha. Deixa eu pegar ele aqui, peraí. Não, quem vai colocar o Patrício lá vai ser o Cid. Então eu coloco lá no nosso muralzinho, pedi pro Jean e o Cláudio me acompanhar aqui, por gentileza. Ou a mãozinha do nosso querido Patrício, que está aqui conosco. Pode derrubar o cenário, né? Aqui eu quero colocar o meu amigo Padre Juscelândio. Padre Juscelândio tá aqui, ó. Muito obrigado, Padre, pelo seu sim. Vai colocar aqui, tá? Pronto. Tem também aqui o padre Evaldo Vroblevs, que participou do Terço da Misericórdia, um grande parceiro aqui dos nossos programas e também do nosso Terço da Misericórdia, mais aqui pro nosso muralzinho. Tá enchendo o nosso muralzinho, Patrício. Bastante sim. Tem mais um aqui, ó. Lena Eduardo. Lena é nosso músico. Olha aí, tocou, gente, aqui no nosso programa Adorar e vai estar conosco aqui amanhã. Eu vou estar com a Alessandra e o Leno aqui tocando pra gente nosso especial de gracinha. Muito obrigado, Leno, pelo seu sim. Como a gente precisa de músicos. Precisamos. Na igreja, né? Então, Leno, seu sim, muito obrigado, viu? Aqui. E Cid, você tava falando sobre a música de Nossa Senhora, né? Foi uma experiência muito gratificante pra mim, pessoalmente, pra minha família também, ter o acesso à vida e à história deste grande homem que está aqui com a gente. São Maximiliano Kolbe. Temos Maximiliano. Aqui a imagem e a relíquia de São Maximiliano Kolbe. Porque a obra que esse homem começou, que está brotando, que está frutificando pelo mundo, é grandiosa, né? O nosso mártir, né, dos tempos difíceis, como disse São João Paulo II. E ele trouxe essa realidade, essa profundidade de consagrar-se à Nossa Senhora. E eu, como músico católico, eu pensei assim, isso precisa ser cantado, não só precisamos rezar, ter a nossa consagração precisamos cantada. Cantar. E eu procurei na internet, não achei nenhuma versão. Eu falei assim, não, São Max, me ajude, eu vou cantar, o senhor me ajude.
E foi quando surgiu essa versão da consagração. E falando da Milícia da Imaculada, tem uma pessoa muito especial que sempre nos ajuda aqui na Milícia da Imaculada, que é o nosso bispo auxiliar, Dom Mariano. Amém. Que fez questão de nos receber até a sua casa e mandou sua mensagem para o nosso Diga Sim à Evangelização. E eu convido a você a nos acompanhar. Salve Maria Imaculada, caríssimos irmãos e irmãs. Há 105 anos, São Maximiliano Maria Kolbe fundou a Milícia da Imaculada, colocando os meios de comunicação social a serviço da evangelização. Quero convocar todos os milites mais uma vez neste ano, também todos que querem se tornar colaboradores desta grande obra. Diga sim à evangelização. Obrigado, Dom Mariano, nosso bispo auxiliar, que está aqui todos os meses conosco na Santa Missa, né, e fez questão de receber a nossa equipe. Muito obrigado. Ele que faz parte desta obra. Eu sou suspeito de falar desse santo homem, porque fui secretário dele durante 2 anos, secretário particular aqui na nossa diocese, e eu pude presenciar o andar de um homem que busca a santidade todos os dias, viu, Cid? E você que está em casa. Para quem não sabe, o Dom Mariano, ele é polonês, né? Eu sou devoto de um grande homem polonês, grande santo, que é São João Paulo II. E ele trouxe para mim essa espiritualidade da Arquidiocese de Cracóvia, né? O Dom Mariano foi seminarista lá, foi seminarista até o início do seu seminário, foi com o Karol Wojtyła, que até então era arcebispo de Cracóvia, e ele me contava alguns detalhes desse momento vivido, que ficou guardado para a minha história. Então eu amo, e ele sabe que eu amo muito. Dom Mariano, sua bênção, e só sabe que a minha família tem o Senhor no coração. Hoje eu ouvi ele, hoje nós tivemos a oportunidade de estar no lançamento do filme de Madre Teresa, Maior, o Amor Maior Não Há, algo parecido, e ele estava lá, e já pegou, apertou minha mão e falou: está, diga sim, já está começando, mande um abraço para todos. Ele é muito preocupado com a obra, e ele quer ver acontecer a qualquer custo. Muito bem. Temos reativação, temos mais mãozinhas. Gostei dessas mãozinhas. Isso aqui é um novo Milite! Aê! Arlete Bruschi. Arlete, que Deus abençoe sua família, você, todas as suas necessidades, o Senhor está olhando. E a intercessão de São Max também, pode ter certeza que a senhora não estará desamparada. Deus abençoe, viu? Coloca aqui, ó. Coloca no nosso muralzinho, Patrício. Temos aqui também, Patrício. Eu gostei dessa vinheta, viu, Daniel? Gostei dessa vinheta, novo Milite. Novo Milite, gostei. Você que está na rádio nos escutando, essas vinhetas nos ajudam também a escutar essa beleza da rádio. É verdade. Temos aqui também uma reativação de cadastro. Luiz Gonzaga, da Vila Nasser, reativou seu cadastro e está aqui fazendo parte desta obra de evangelização de novo. Bem-vindo! Gratidão! Nosso muralzinho. E tivemos aqui uma contribuição. A dona Aparecida, do bairro Taquaruçu, fez um pix para a evangelização. Ó, nosso mural tá bonito, hein? Tá ficando bonito. Já tô começando a apertar ali para poder caber todo mundo. Dona Aparecida do Taquaruçu, obrigado, dona Aparecida. Um grande beijo para a senhora. Fez um pix aqui, contribuindo com a nossa obra de evangelização. Mais uma mãozinha pro nosso mural. Deus abençoe. Colocar aqui já no muro. Nosso mural da evangelização. Você que nos acompanha pela Rádio Imaculada de São Bernardo, de Atibaia, de Maceió, obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. Estou do lado de Patrício Rocha. Você que acompanhou ele na Live da Fé, conseguiu ouvir, ver pelos nossos meios de comunicação. Hoje ele está aqui conosco, direto dos nossos estúdios, neste lindo cenário aqui da TV Imaculada, para o nosso especial. Diga assim, eu queria que você contasse nesse bloco, Patrício, um pouquinho da sua experiência. Nós temos aí um tempinho para esse bloco se acabar, mas a sua experiência com a Milícia da Imaculada, como que foi esse processo que você conheceu? Olha, a Milícia da Imaculada, ela entrou na minha história logo quando me mudei para Campo Grande, no ano de 2011. Eu ouvi falar da obra, vi a televisão, só que eu não sabia que era em Campo Grande. Daí me apresentaram, falei assim: não, vamos lá, vou te levar lá. Quando cheguei aqui, gente, quem está em Campo Grande, que puder visitar essa obra, vocês vão ver o milagre acontecer. Eu me lembro muito da passagem das bodas de Caná, né? Que tá lá todo mundo na festa, todo mundo vendo acontecer. E o milagre, quando aconteceu, aconteceu para poucos, né? Se formos analisar bem o Evangelho,
Quem viu o milagre acontecer foi quem estava a serviço, certo? E são poucos, comparado àqueles que vivem a festa. E quando eu deparei aqui, eu vi o milagre acontecendo porque nossa estrutura ela não é grandiosa. Ela não é uma baita de uma TV, mas ela chega na nossa casa com a graça de Deus. O milagre acontece aqui, meus irmãos, e vocês podem desfrutar aí. Então, assim, esse primeiro contato foi gratificante, porque eu pude ver o milagre acontecendo. E eu falei assim, não, eu tenho que ajudar, eu tenho que fazer parte também. E me tornei Millity, a minha família se tornou Millity, a minha esposa trabalhou durante muito tempo aqui também. A Kátia. É, a Kátia, para aqueles que conhecem aqui em Campo Grande. É, a Kátia trabalhou muito tempo no administrativo daqui, ajudou também. E nós continuamos essa obra por onde nós vamos. Eu costumo dizer que eu sou um missionário da Imaculada, depois que eu conheci a obra. Então, por onde eu vou, tenho música agora, tenho tantas coisas que me remetem e que me traz para perto de São Marcos. Então, por onde eu vou, eu tenho certeza que São Marcos está acompanhando e com a intercessão da Imaculada depois desse contato que eu tive. E faz parte da sua vida e faz parte da nossa vida. Então, é esse convite, meu irmão e minha irmã, que nós queremos fazer para você nesta tarde. Diga o seu sim à evangelização. Faça parte, venha fazer parte desta família consagrada. Você que nos escuta, nos acompanha em todo este Brasilzão, pela internet, pelas nossas rádios, pela TV Imaculada, faça parte desta evangelização. A nossa missão é levar o mundo a Cristo pela Imaculada, através dos meios de comunicação, sonho de nosso santo fundador, São Maximiliano Kolbe. E também nós temos a oportunidade de ter pessoas que nos ajudam aqui, nós temos alguns brindes, essa camiseta de Jesus Misericordioso, essa linda imagem de um anjinho da guarda, doação da Católica Livraria, que gentilmente nos cedeu vários brindes, também temos aí a Divina Luz, que tem bastante sorteio. Nós vamos tentar fazer esse sorteio aqui neste programa, Patrício, no final desse programa. Então as pessoas que ligaram, fizeram Pix, fizeram reativação de cadastro, fizeram o seu cadastro, estarão concorrendo. Se a gente não conseguir, a gente passa para o Rosário em seu lar. Mas você pode fazer parte deste sorteio, mas com o objetivo de fazer parte desta família consagrada. Amém. Amém? Amém. Vamos de mais música? Vamos, pessoal. Vamos cantar Primeiro Dia? Vamos. Primeiro Dia é uma música muito bonita, muito animada, eu gosto bastante dela. E você que nos escuta pela rádio, levanta aí do seu sofá e vamos cantar Primeiro Dia. Aproveitar para mandar um abraço todo especial aqui em Campo Grande para a paróquia Imaculado Coração de Maria, Cid. Padre Carlos. É, Padre Carlos, nosso grande Padre Carlos aqui, meu pai espiritual também. Estive com eles um fim de semana inteirinho lá, até antes, com o primeiro acampamento deles, o primeiro acampamento sênior. Foi uma bênção. E essa canção foi uma das canções chaves que transformou, acredito, que está mudando a cada dia a vida daquele povo lá, os campistas. E convida você, novos campistas, para se tornar Millity também nessa obra que está acompanhando. Tenho certeza, tem muitos aí ligados na transmissão, que pode se tornar Millity também nessa obra de evangelização, tá bom? Então vamos cantar. Primeiro Dia. Hoje é o primeiro dia da minha vida nova. Sons que se abrem nessa vida que renova. Ah, como é bom acordar. Porque hoje é o primeiro dia da minha vida nova. Estava em tempo de mudar. Braços que se abrem nessa vida que renova. Ah, como é bom acordar. Abrir as portas, abre as portas do coração pra amar e respirar a liberdade de Deus, e respirar a liberdade nesse ar. Eu demorei, eu que demorei pra me convencer. A vida passa e não volta mais, não sou imortal, não é tão mal. Posso recomeçar quando eu quiser. E a conversão do meu coração é uma escolha minha. Vou apagar o tempo que passou, porque hoje é o primeiro dia da minha vida nova. Estava em tempo de mudar. Braços, braços que se abrem nessa vida que renova. Ah, como é bom acordar. Acorde para uma vida nova, povo de Deus. Agora é hora. Dar o primeiro passo rumo ao céu, rumo a Deus.
Deixa que Deus escreva no branco do papel. Mas eu demorei, eu que demorei pra me convencer. A vida passa e não volta mais, não sou imortal, não é tão mal. Posso recomeçar quando eu quiser, e a conversão do meu coração é uma escolha minha. Vou apagar o tempo que passou, porque hoje é o primeiro dia da minha vida nova. Estava em tempo de mudar. Braços, braços que se abrem nessa vida que renova. Ah, como é bom acordar. Olha só, se eu perdi o meu caminho, se não sei. Eu já me esqueci, pois sei o quanto já se arrependeu. Não chore mais, o velho tempo já se foi. Olhe pra frente, não volte atrás, não sofra. Não sofra com o que aconteceu. Saiba, meu perdão é bem maior que todo o teu passado. Eu sempre te amei e vou te amar. Agora é hora de recomeçar aqui ao meu lado. Ouça isso. Faço pulsar teu coração. Cada segundo estou aqui para você. Pode me chamar e me dizer tudo o que passa com você. Sou teu amigo, sou teu pai. Eu quero te convidar a voltar ao começo. Começar. O que passou, eu já me esqueci. É ele quem diz, pois sei o quanto já se arrependeu. Não chore mais, meu irmão, não chore mais. O velho tempo já se foi. Olhe pra frente e não volte atrás. Não sofra, não sofra. Não sofra com o que aconteceu. Saiba, meu perdão é bem maior que todo o teu passado. Ele sempre te amou, eu sempre te amei e vou te amar. Agora é hora de recomeçar aqui ao meu lado. Tua vida eu não. Eu faço pulsar teu coração. Cada segundo estou aqui para você. Pode me chamar e me dizer tudo o que passa com você. Sou teu amigo, sou teu pai. Eu faço pulsar teu coração. Cada segundo estou aqui para você. Pode me chamar e me dizer tudo o que passa com você. Sou teu amigo, sou teu pai, sou teu Deus, sou teu. Sou teu Deus.
Amém. Patrício Rocha, aqui do nosso Diga Sim Evangelização 2022, Movidos pela Fé. Quero saudar mais uma vez a você que nos acompanha aqui em Campo Grande pela TV Imaculada, canal 15.1, 521 da NET, ou pelo nosso site miliciadaimaculada.org.br. A você que nos escuta pela Rádio Imaculada de São Bernardo do Campo, de Atibaia, de Maceió, Alagoas. Obrigado pelo carinho, pela sua audiência. Estamos aqui neste último bloco com o nosso querido irmão Patrício Rocha. Mais uma vez eu quero agradecer a sua presença. A casa é nossa, né? Essa festa linda do Diga Sim. Como eu disse lá no início, a alegria é minha de estar sempre de volta nessa casa. E nós não podemos deixar também de agradecer todos aqueles que nas redes sociais compartilham nosso conteúdo, né? No Instagram, você que ainda não segue o Instagram da TV, é @TVImaculada, @TVImaculada. Você pode também lá no Facebook curtir na nossa página TV Imaculada Oficial. Instagram, @TVImaculada. E no Facebook, TV Imaculada Oficial. Por que que eu falo das redes sociais, Felipe? Cid? Porque o Patrício Rocha também, ele chega muito através das redes sociais. E é uma ferramenta maravilhosa nas mãos de quem sabe usar. Então por isso que nós precisamos realmente usar as redes sociais. Outro dia eu tive testemunho de uma mulher, aliás, de um rapaz lá nos Estados Unidos, que foi o autor dessa canção que nós acabamos de cantar aqui. Porque através das redes sociais, ele teve o acesso ao conteúdo e ao Ministério Patrício Rocha e pôde... A gente depois fez essa troca, né, de ministérios. Ele lá nos Estados Unidos, eu aqui, ele pôde me doar essa canção maravilhosa que eu pude gravar. E tantos outros testemunhos que chegam para mim através das redes sociais. Às vezes eu nem imagino que a minha música tocou em tal lugar. Por exemplo, que essa senhora que eu ia falar lá em Curitiba. Lá em Curitiba, a senhora mandou uma mensagem lá no direct para mim e tal, que tinha rezado na madrugada com a canção Tua Graça. Eu falei, gente, é coisa de Deus, né? Porque eu tava dormindo. Mas a canção chegou, por quê? Porque a senhorinha recebeu um link que levou ao YouTube e aí vai toda aquela rede de oração. E quando é de Deus, quando é de Nossa Senhora, quando é para evangelização, nós podemos estar dormindo, acordado, viajando com a nossa família, que a graça de Deus acontece. Por isso, não deixe de compartilhar o conteúdo da TV, porque o conteúdo da TV pode chegar e alcançar muitos corações também. E é bom falar também que o conteúdo da TV, os nossos programas estão no nosso canal do YouTube. Não só da TV, mas os programas da rádio, Em Sintonia, Você no Coração da Mãe, Bom Dia Amigos, Em Sintonia, que a gente acompanhou antes desse programa aqui com o nosso querido Valdo. Então, assim, está lá no nosso YouTube, Rede Imaculada de Comunicação, toda a programação da Rede Imaculada, você pode acompanhar. Porque eu tenho um sonho, Cid, eu não sei se você tem esse sonho também, acredito que tem. Eu tenho o sonho de ver a TV Imaculada em canal aberto para todo o Brasil. Já estamos perto aí. Pois é, eu tenho um sonho aí. E esse sonho vai se concretizar quando você começar a divulgar, quando você se tornar milite, quando você falar assim, eu sou da milícia da Imaculada. Então faça parte da gente desse sonho, sonhe para a gente realizar também, né? Graças a Deus, estamos aí com esse processo, temos muitos projetos, nós temos a nossa campanha extra que está acontecendo, claro, nosso especial Diga Sim Evangelização. Quero chamar mais dois irmãos nossos, um casal lindo, maravilhoso, eu tenho um carinho muito grande por eles, o seu Newton e a dona Célia, voluntários há muitos anos aqui da TV Imaculada e, claro, não podiam ficar de fora dessa festa. Seja bem-vindo, seu Newton e dona Célia, nos dê o seu recadinho. Diga Sim em prol da evangelização na Milícia da Imaculada. Estamos felizes por ter chegado esse dia e convidamos a todos para que participem de mais um dia da nossa evangelização, dizendo: Diga Sim à evangelização. Dona Célia, seu Newton, salve Maria Imaculada. Vamos dizer juntos, Diga Sim à evangelização. Que bacana, seu Newton, tem um carinho muito grande por eles. Seu Newton, de vez em quando vem servir aqui na TV Imaculada como ministro, vinha bastante, depois veio a pandemia, né? Teve todo aquele processo de a gente ficar em casa, de ficar recluso, mas na volta está voltando. Tem também a Dayana, que é a filha deles, que também participa aqui como voluntária. É muito bacana a gente ver todo mundo fazendo parte dessa grande festa, né, Patrício? É muita gente envolvida e a gente nem sabe, né? Por isso nós precisamos de você. Não sei se chegou algum áudio, mas mande, porque o seu áudio, contando o seu testemunho, fortalece essa obra, gente. Vocês não sabem o quanto que a gente fica feliz de poder ver que você em casa, talvez você no hospital, você aí ouvindo através da rádio, você fala assim, eu pude ser tocada por Deus.
através da Rede Milícia. Por isso, a TV Imaculada Conceição está aqui reaguardando o seu áudio, as rádios espalhadas pelo Brasil, Maceió, Atibaia, São Bernardo do Campo. Então, manda seu áudio para... Não é porque nós precisamos disso, mas é uma confirmação da fé, meus irmãos. Mande pra gente, tá bom? Estamos aqui aguardando. Ó, o WhatsApp para você mandar da TV Imaculada é o 67993470532. 67993470532. Lembrando que na tela ainda nós temos o QR Code, né? Tá aí na tela. Você pode se tornar milícia através do QR Code ou acessando o nosso site miliciadaimaculada.org.br. Já tá chacoalhando. Daqui a pouquinho nós vamos para o nosso programa Rosário Celular. Você que nos acompanha pela Rádio Imaculada de Atibaia, São Bernardo e Maceió, vai ficar com a sua programação local e eu preciso fazer o sorteio porque nós estamos com um tempo limitado. Sim. E também temos que cantar para encerrar, pedir as bênçãos de Deus. Então eu convido a você a tirar dois nomes aqui. Tá, fecha bom. O olho. O sorteio agora, primeiro, a camiseta. A camiseta? A camiseta de Jesus Misericordioso, oferecimento da Católica Livraria. Quem foi, Patrício? Olha, eu que dei as boas-vindas pra ela. Arlete Brusque, nova Milite. Viva! Como é que ela vai pegar aqui? Entre em contato conosco aqui, Rua Coronel Porto Carreiro 284, ou a gente vai entrar em contato, vamos pedir pra Ramona entrar em contato com você, pra você vir buscar o seu brinde aqui. Mas agora... o brinde agora é a imagem do Anjo da Guarda. O Anjo da Guarda vai para... Gostei, Daniel. Foi reativação. Reativação. O seu Francisco Anderson. Francisco Anderson, do bairro Guanandi. Aqui, obrigado, seu Francisco. Vamos entrar em contato com o seu Francisco para a gente entregar o seu prêmio, tá bom? Amém. Patrício, se tivéssemos tempo, dá para ficar aqui até amanhã cedo. Verdade. Falando de Diga Sim Evangelização. Por isso que eu quero te agradecer, né? A gente não tem mais tempo, né? Temos que entregar para a nossa rede, mas queremos agradecer a você que nos acompanhou pela Rádio Imaculada de São Bernardo do Campo, Rádio de Maceió, a Rádio de Atibaia, você que nos acompanhou pela TV Imaculada e a você que esteve aqui de prontidão conosco, disse o seu sim para a Rede Imaculada, para a milícia, e eu quero que você deixe uma mensagem para todos que nos acompanham e também que a gente encerre com música. Claro, eu digo sempre que de nada valeria a nossa vida se não fosse estar a serviço do outro, a serviço do irmão. E é isso que Jesus nos pede, né? Ser servo, ser servo, ser servo sempre. Então, seja servo, quero agradecer, mandar um beijo todo especial para toda a rede espalhada pelo Brasil, você que está de todo o Brasil aí. Muito obrigado pela audiência, continue aí com a sua programação local e a gente agradece a sua participação. Muito obrigado. Muito obrigado, obrigado a você que nos acompanha por toda a rede Imaculada de Comunicação. E encerramos com música. Que Deus te abençoe, Deus te abençoe. Amém. E salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada. Tchau, vamos, gente. Nos ofertar, porque a prova viva somos nós. Vamos lá. Prova viva com vocês, com Patrício Rocha. Arrasta o sofá da sala que dá pra dançar. Uou! Ofertando, Senhor, minha vida como prova viva do meu amor. Ofertando, Senhor, minha vida como prova viva do meu amor. Eu te louvarei, eu te exaltarei, ó Deus, razão de minha vida. Por amor, morreste na cruz, gesto sublime de amor. Oferte sua vida e também vai. Ofertando, Senhor, minha vida como prova viva do meu amor. Ofertando, Senhor, minha vida como prova viva do meu amor. Rendo graças a ti, Deus soberano, pois fui criado para te louvar. Rei dos reis e Senhor dos senhores.
vai. Ofertando, Senhor, minha vida como prova viva do meu amor. Ofertando, Senhor, minha vida como prova viva do meu amor. Ofertando, Senhor, minha vida como prova viva do meu amor. Ofertando, Senhor, minha vida como prova viva do meu amor. Como prova viva do meu amor. Como prova viva do meu amor.